E aí, pessoal? E aí, gatinhas, como vai a vida aí? Estamos aqui com o DWM, que agora ele vai mostrar uns novos sons e umas novas animações. Né, ó, vou mostrar. Essa é a animação de voo. Beleza. Agora essa animação. Olha só quando eu caí na água. É muito top. Você cai, eu acho que boia ainda. Não, boia não. É muito top. Vou tentar gastar minha energia aqui pra ver se tem algum trem aqui. Peraí. Não é só com o rádio do Pterix, não. Tem também o do Piteira, do aquele dinossauro lá, que é aquele nome muito difícil. Ó. Gasta essa estamina. Ó. Não. Tem não. Mas foi só isso mesmo. Foi só isso. Que atualização é essa, tem morte? Apesar, deixa eu ver um trem aqui. Tem do Flying Underwater Dimension. Pronto, só foi isso. Essa foi a atualização. Tchau, pessoal. E eu só tô de se não beber. É porque sua mãe não deixou, né? Eu sei que vocês já tentaram. É porque vocês não têm, né? Não tem condições. Porque ela gastou todo o dinheiro com a sua internet aí. E tchau, pessoal. Tenha uma boa vida aí de chuva.